Xuxa e Adriane Galisteu são inimigas? A treta começou bem antes do velório de Ayrton Senna. Mesmo tantos anos depois, Xuxa segue nutrindo um forte sentimento por Senna. A única pessoa que eu pensei realmente em me casar foi com ele. Quando se conheceram na década de 1980, o sucesso de ambos atrapalhou o relacionamento. Após um ano e meio de namoro, Xuxa decidiu dispensá-lo. Mas a história do casal não acabou por aí. Por mais de 2 anos, eles mantiveram um relacionamento secreto. Se encontravam às escondidas, sem que a imprensa soubesse. A relação só acabou mesmo quando Senna assumiu seu namoro com Galisteu. Ele conheceu a Adriane Galisteu, ele simplesmente parou, a gente parou de falar, ele muito fiel. O novo relacionamento durou pouco mais de 1 ano. Só terminou por causa da partida precoce do piloto. Mas um dia antes do acidente, Xuxa estava decidida a tê-lo de volta. E foi aí que as diferenças entre elas ficaram mais evidentes. Ele morreu no domingo. No sábado eu falei, onde é que ele vai correr? Porque eu vou atrás dele. Aí todo mundo, mas ele tá namorando. Eu disse, eu sei, mas eu vou atrás dele, vou olhar pra ele, vou ver se eu sinto tudo isso que eu acho que eu sinto e se ele ainda sente alguma coisa por mim. Só recentemente, Galisteu soube que Xuxa tentou reatar com Senna. E ela não poupou críticas à rainha dos baixinhos. E acho que uma mulher que a vida inteira se preocupou com exemplos, não deu um bom exemplo. É a mesma coisa que ela começar a namorar e eu ir lá atrás do namorado dela. O maior constrangimento entre elas aconteceu dias depois do acidente. No velório de Senna, Xuxa foi tratada como a viúva oficial. Enquanto Galisteu teria sido ignorada por boa parte da família. Até hoje, a família faz questão da presença de Xuxa em alguns eventos. Já Galisteu nem sempre é convidada. Aconteceu que eu fui chamada, não é a primeira vez, pela família para poder fazer homenagem. E prontamente eu fui e prontamente eu fui criticada. Para evitar mais boatos sobre o assunto, Galisteu fez uma promessa a si mesma. Sempre que o nome de Xuxa é citado nas entrevistas que dá, ela tem preferido se esquivar das perguntas. Agora tem coisas que eu evito falar. Quando eu coloco uma terceira pessoa, que nem no caso da Xuxa, é uma pessoa que é um terceiro elemento. Então, para que você usar uma terceira pessoa para falar? Eu prefiro falar de mim. O fato é que as duas não se conhecem pessoalmente e nunca chegaram sequer a brigar cara a cara. Hoje, elas dizem que muito do que aconteceu foi inflado por boatos da época. E o que prevalece é o respeito. Eu não conheço a Xuxa. Como é que eu posso não gostar? Ou como ela pode ter algum problema comigo se eu não estive com a Xuxa? Você conhecia os bastidores desse desentendimento?